Fala pessoal, tudo beleza? Pessoal, o vídeo de hoje é para você que está precisando de disco da sua micro retífica e não sabe onde comprar ou até mesmo como fazer. Então nesse vídeo eu vou ensinar passo a passo como você mesmo preparar os seus discos de corte com esse disco aqui, ó, que você pode estar utilizando aí, ganhando da serralheria, um disco usado mesmo. Então a gente vai reaproveitar esse disco aqui de corte grande para estar fazendo um pequeno. Olha aqui, ó. Olha como que ficou, pessoal. Que bacana a perfeição que ficou esse disco, ó. Ficou retinho. E nesse vídeo eu vou fazer um teste também cortando a peça para vocês verem como ficou. Esse disco aqui, ele é muito fraco, como vocês mesmo utilizam, sabem disso. Aqui no canal eu tenho vídeos de acidentes já causados por esse disco, por ele ser muito fraco. E eu também ensino aqui na descrição desse vídeo como você está fazendo o seu protetor de segurança para sua micro retífica, para você estar se livrando desses acidentes causados pela quebra de disco. Então eu vou ensinar passo a passo. É importante que você acompanhe esse vídeo todo, sem pular nenhuma parte, para você conseguir fazer ele certinho como ficou esse daqui. Então é isso, pessoal. Agora, sem mais delonga, bora aqui para a prática e já deixa o seu like e se inscreve no canal. Esses discos aqui, ó, é disco já usado, velho, e ele é um pouco mais grosso, né? Porém, a gente tem mais segurança com ele porque ele tem uma malha aqui de tipo fibra, né, aqui nele. Então é bem resistente. Olha aqui o original. Esse aqui é bem fraco. Então vou colocar aqui, aproveitar aqui o máximo possível dele. E aqui eu vou fazer o furo. Agora aqui, pessoal, já fiz o furo, já cortei aqui, tem que cortar esses pedacinhos agora. Cortei mais ou menos. Agora eu vou ter que colocar um parafuso aqui, colocar tipo na parafusadeira, algo nesse sentido, e colocar no esmeril para estar esmerilando essa aqui até deixar mais ou menos reto, entendeu? Agora eu coloquei um esmeril aqui e eu vou fazer assim, ó. Eu vou ter que ligar ele aqui para estar passando a pedra, assim, ó. Pedra com pedra aqui, pra tá, tipo assim, deixando essa daqui, tipo, mais redonda possível, entendeu? Então vai tremer agora aqui bastante. Bom, pessoal, então já finalizei, ó. Olha pra vocês verem, ó. Ficou bem bacana, ó. Retinho, ficou perfeito, ó. Deixa eu colocar giro lento pra vocês verem, ó. Ficou perfeito. Agora vamos ver se funciona. Eu tô sem nada aqui para cortar. Eu tenho só esse pedacinho de toco de cano PVC aqui. Vamos fazer um teste nele. Então a grande vantagem, pessoal, é que é um disco muito resistente, usado em serralheria. Tipo assim, você não vai ter aquele perigo dele tá quebrando, é igual o original que é fininho. Então isso aqui você pode apertar mesmo que ele dificilmente vai quebrar. Ele é manta de vidro, é com as tecelagens aqui. Então é muito difícil você tá quebrando ele. Então isso aqui é para serviço bruto mesmo e que você queira ter uma segurança maior. Eu nem vou fazer os outros porque não tem necessidade. Esse aqui já é o suficiente para o meu uso aqui. Aí eu vou deixar reservado aqueles restantes para caso eu queira fazer de um tamanho maior. Então não vou fazer vários desse tamanho porque não precisa. Um disquinho desse aqui dura para mim o resto da vida, entendeu? Porque ele não gasta, ele é muito resistente. Então é isso, pessoal. Eu espero aí que essa dica aí vá de frente com a sua necessidade, que tenha ajudado vocês. Eu tenho outros vídeos também aqui relacionados na descrição desse vídeo que ensina você tá colocando controlador de velocidade externo na micro retífica para você controlar de forma linear
gradativo. Para você que trabalha aí com um trabalho mais específico, que precisa de uma precisão maior. Porque aqui nela, você fica limitado a essa velocidade pré-fixada, entende? Então eu ensino você a criando a tua própria velocidade na micro retífica, além de outras dicas, como o acessório de segurança. Também tem o vídeo ensinando. Também tem o vídeo de acontecimentos de acidente com a micro retífica. Por isso é importante você estar conferindo, entre outros projetos aqui no canal. Então é isso, pessoal. Eu espero realmente que eu tenha ajudado vocês. Eu vou ficando por aqui e até a próxima. Fui!